Ora, saudações netoebáticas, seja bem-vindo aqui ao meu canal do YouTube. Peço perdão já, desde já, por causa da voz, porque como vocês podem reparar, está um temporal lá fora, tem estado um temporal e isto não vai bem, não é? Mas pronto, estamos aqui para a loja, para a Item Shop. Vamos lá ver aqui as novidades. Portanto, temos aqui a skin nova, locada, todo dia é dia de neve. Essa é uma skin gira, não é? Também a etiqueta Fortnite. As luvas e assim tipo Galaxy. Mas não é nada muito mais. 1.200 V-Bucks. Ok. Depois temos aqui a Trovejareta, portanto, impõe o trovão. Parte conjunto de raios e trovões. Apresentado na temporada 6. É uma picareta reativa. Ok? O símbolo sombrio também está de volta, portanto. Paina. Simples. Indecifrável. Só custa então 500 V-Bucks. Depois temos a Bombardeira Sombria, portanto, está de volta. O futuro parece sombrio. Também temos a Mochila Sombria. Não esqueça de levar o guarda-chuva, etc. 1.200 V-Bucks, estes dois itens. Também foi apresentado na temporada 6, portanto, é. Já tem algum tempo dentro. Está tudo. Ui. Machado Carmesim. Empunho, golpeio, repita. Parte do conjunto de Cavaleiros do Forte, apresentado na temporada 4. Esta é a picareta da Coisa do Guarda-Leiro. Aqui a Cavaleiro. É ó. O máximo, adoro os lendários da Cavaleira Rubra. Operações secretas, mais uma vez esta skin da loja. Tem um estilo branco também. Mais uma vez esta skin da loja. Você não viu nada. Parte do Sindicato Furtivo. Apresentado na temporada 1. Estilo selecionado. Mochila. Para a temporada 9. Possibilidades infinitas. Depois, asas mágicas. Estão de volta. Emplumadas e enfeitiçadas. Parte do conjunto Artes Arcanas. Apresentado na temporada 6. V-Bucks. É um glider muito porreirinho. Simples. Temos o sininho. Mesmo vou ter que comprar, não é? Muito bom. €5. Depois temos o Contagente. Flex ao ritmo, apresentado no X. Temos o Jubilo. Depois, continua cá os bundles do Star Wars, portanto, o TIE Fighter e o E-Wing de 400 V-Bucks, as naves que servem na feira. Temos aqui a Zorli Police 1500, criminosa misteriosa e capaz de permanecer neutra na guerra entre a Primeira Ordem e a Resistência. É a parte do conjunto da nova trilogia. Eu ainda não comprei. Sabia que ela ia ficar aqui mais um dia, portanto, epá, não sei. Às tantas na volta para a loja, não é? Mas torna-se raro, pá, não, são 15 paus. Pô, não começasse assim depois. Enfim, digam aí nos comentários se acham mesmo realmente que eu devo comprar. E depois temos aqui então o bastão de controlo. Muitos, não é? Também não vai farta da primeira ordem. Temos assim, tudo a sua mochila. Ah, e temos aqui Remote Traitor. V-Bucks. Temos também aqui o último. Lado sombrio. Há um grande distúrbio na força. A nova temporada.
capítulo 2, temporada 1, é um gesto que é característico dos vilões de Star Wars, que é por trás goelas. Temos o Kylo Ren, que tem o capuz e seu capuz. Apenas o capuz não dá a outras personagens, acho que pelo menos experimentei e não deu. Tinha 500 V-Bucks. Também é triste faltar um dia e 14 horas para aí para terminar então as cenas dos desafios de Star Wars e depois deixamos de ter o sabre de luz característico desta personagem no jogo. Pois só no criativo, é verdade, mas pá, no jogo, cada vez que a gente apanha o sabre e ficamos com esta skin e tal, ficamos muito poderosos, sentimos ali uma confiança aumentar, não é? E depois temos aqui a Vibroface, que é aquela foice dos Cavaleiros de Ren. Muito sempre aqui. Mas pronto, esta é a loja para o dia 22 de 12 de 2019. Não te esqueças de usar o código NETWEB. Quanto mais me ajudas a mim, mais eu consigo fazer giveaways. Então NETWEB, espero que esteja tudo bem com vocês. Aproveitem as férias, joguem muito. Está quase a chegar o Natal. E isso. Tudo lixado. NETWEB, resolve. Arrasa.